pé de árvore. Meu Deus do céu. Chovendo gelo. A horta do pai caiu tudo. Olha lá as telhas lá da galinha, caiu tudo. Olha. E as telhas do vizinho caindo tudo, estelhou tudo a casa da vizinha. A casa da vizinha estelhando. Ah, porra! É doida! Gelada essa água, hein? Uai, seu app de vídeos curtos.